merecem de vez em quando, né? Fica chato. Galera, perdão pelo atraso. Eu sei que eu nunca mais vou tocar no Sesc por causa disso. E tem gente que vai perder emprego, enfim. Mas coisas da vida, né? A gente não programa certas coisas e... Que bom vocês ficarem aí esperando, vão... Aí que agora eu tô puto, eu vou fazer um show do caralho pra vocês. Quem é que tava no primeiro? Levanta aí, levanta a mão. A metade, né? Um... Isso. Três quintos, talvez. Não, tô falando do piano e voz, bicho. Hoje eu vou fazer um piano e voz bem diferente. Que ele falou uma coisa... Que eu tava cagando de medo, literalmente, assim, de errar, né? Que eu não tinha feito na vida. E, mas sempre foi o meu sonho fazer isso na vida, né? Por quê? Todas as bandas que eu participei, desde antes do Viper, quer dizer, antes do Viper, muita gente sabe da história, né? Eu tinha um piano em casa, um tecladinho vagabundíssimo, e... Então, eu tinha uma banda junto com o Ives Passarel e o Marcos Klein, que chamava Netuno, e era um trio, onde eu tocava teclados e voz, porque eles não cantam porra nenhuma, meu irmão. Mas era muito engraçado, porque todo mundo tinha assim, tipo, 12, 13 anos de idade, e eu me lembro assim, cada um tinha uma... A gente só tinha... duas músicas. Uma era de autoria própria, era uma música bem bicho grilo, assim, nada a ver com metal. A gente achava que estava falando metal. A outra era Eva do Rádio Táxi. Quer dizer, do Humberto Totti, sei lá, o italiano que inventou a música. Era uma música boa pra cacete, né? Mas a gente fez uma versão mais pesada, até parece. Tinha um instrumento. Então o Marquinhos ele tocava na bateria imaginária, com cadeira, tampas de panela de verdade, né? Eu não tinha um teclado que funcionasse direito, eu tocava no piano desafinado. E o Ives, como sempre, tocava mal. Ele sabe disso que é brincadeira com ele. Mas é. Pô. Não, mas o pior de tudo é que vocês não sabem. A banda tinha indumentária, né? Era tipo um YMCA da vida, entendeu? Mas se é aquela verdade toda, enfim, ou talvez como, não sei. Só que eu não tenho foto aqui. Eu não vou contar o que era. Só falo que eu era um índio, tá? Então vamos começar. Vamos se divertir agora, já que passou o sufoco. Você sabia que eu desci ali na Cracolândia e vim andando? Alguém tem uma pedra aí? O cara não achava o endereço, bicho. Eu falei, para essa porra. Eu tava com mala, puxando mala. Aí encontramos por aquilo, onde fica essa porra nessa rua e tal. Eu falei, sei não, pá. Se você for lá, me traz R$1.000, não é não? Porra, não tá, né? Se estiver lá, depois, peço colaboração, cada um dá 10 pra gente. Então, vamos começar. Vamos levar a coisa. Como eu estava explicando, meu primeiro. Minha primeira oportunidade no piano e voz, que foi no Sesc Carmo, no centro de São Paulo, foi muito legal, porque eu realizei um sonho, né? Isso pra mim aqui é o que traduz o meu trabalho desde cedinho, né? Por isso, todas as músicas minhas que vocês eventualmente venham a conhecer ou já conheçam, nasceram aqui, de um jeito ou de outro. Nasceu no velho piano alemão que estava caindo aos pedaços. Hoje eu tenho muita vontade de reformar um Gebrüder Zimmermann lá de Leipzig. Essa fábrica, eu fui pesquisar o que era essa fábrica, de que ano era o meu piano tem mais de 100 anos. Essa foi a maior fábrica de pianos do mundo durante um tempo. Exportou piano para todos os lugares do mundo. Eles faliram depois e tal, aí vieram as grandes fábricas assim, que a gente tem hoje, né, por exemplo. E a Yamaha é considerada assim, tipo,
Neymar Júnior no piano. Número 2, não, né? Não, não, não é Neymar, não. É mais não cai. Mas eu gosto muito do som do Yamaha. O Yamaha, os japoneses, eles se propuseram a estudar em detalhes a anatomia, digamos assim, né, do piano alemão. No caso, eu estou falando do Steinway, né? Steinway & Sons. Ou Gotthard Steinweg, como chamava antes. Depois a Steinway vendeu uma parte da fábrica para os americanos, eles começaram a fazer o Steinway americano, que é muito ruim. Mas se me desse, eu aceitava, não. Eu ia gostar. Então, a Yamaha pegou isso, cara. Assim, a Yamaha é a maior fábrica de instrumentos do mundo, né? A gente deu aula lá, a gente ficou sabendo dessas coisas todas, né? Deve ter um pessoal aqui que estava lá comigo e sabe o quanto eu não sou sério tanto assim. Mas, o que diz respeito a isso aqui, eu sou muito sério. Que pra mim isso é um monumento, né? Isso é uma escultura, cara. Não sei porque, porra, Guilherme, você foi um monte de porra de pedestal e microfone na frente, os caras não podem ver direito, né? E eu me enfio do outro lado, porra. Que a tampa não abre para o outro lado. Tá bom, pelo menos o som vai ficar pro cacete. Alguém poliu o piano? Não! Puta, que sacrilégio. Não, os guitarristas são tudo fresquinho. Tem que polir minha guitarra com óleo, não sei o que, de peroba no cacete. Porra, piano. Instrumento é esse? O rei dos animais. Bom, vamos lá. Começando aqui, eu fiz um set list diferente, um pouquinho diferente daquele do primeiro espetáculo, né? Que tem muitas músicas que são as mesmas, mas eu mudei elas de lugar e mudei os arranjos. Eu aprendi bastante coisa naquele dia lá, né? Aprendi também uma coisa importante, que quando você depende só de você mesmo em cima do palco, imaginem só, né? Você não tem a quem culpar, né? Então, e assim, e a gente fica num afã, assim, numa vontade de fazer. Puta, agora eu vou mostrar que eu sou um puta pianista mesmo, né? Eu sou só vocalista, porra, os caras acham que eu sou só cantador. Vou mostrar que eu toco essa porra, né? Mas acho que eu passei do limite, ó. Acabei, meus dedos foram todos assim. Deu uma leve impressão do que era a música, né? Então eu tenho uma certa simplificada em alguns arranjos, não tanto assim, né? Mas de modo que eu não me perca na execução, porque não é uma execução que eu faço normalmente nos shows, né? E também eu resolvi deixar esse show hoje um pouco mais improvisativo, cara. No seguinte sentido, a gente tem as músicas. Agora, o que vai acontecer, assim, no meio das músicas, ou no final das músicas, né? Ou no começo, né? Pode vir a ser diferente, porque eu deixei algumas partes em aberto para fazer isso aqui. Eventualmente, eu até pergunto em algum lugar qual é a posição de vocês, qual é a opinião de vocês em relação se esse tipo de arranjo fica melhor, se o outro fica melhor. É uma pesquisa de mercado, assim, na lata, né? Mas não, a intenção não é fazer pesquisa nenhuma, a intenção é que todo mundo curta e entenda que, meu, você pode fazer a música que for na vida, né? Você pode... Infelizmente, o sertanejo tem os melhores pianos. Por que será que tem que sempre corresponder a essa equação grana e qualidade, né? Não devia ser, devia ser subsidiado para quem toca, né? Direito. Os caras têm, assim, tipo, objetos de decoração, piano branco, iluminação. Você vai ver um puto piano bom, só que eu nunca fui usado. Então, assim, a ideia também era para mostrar pro público, cara, que esse instrumento é especial. Todos os instrumentos são especiais, claro. Todos os instrumentos, eles querem dizer alguma coisa. Mas quando você quer cantar junto com o instrumento se auto-acompanhando, não tem coisa mais completa do que isso.
Tem gente que toca guitarra, que toca violão muito bem. Violão seria um segundo instrumento nessa categoria, eu acho. Pela questão de poder fazer acordes, harmonias, etc. Né? Aí se você faz a melodia em cima, tá bom. Mas esse aqui, meu, você faz a percussão nele, você faz os graves, você faz os solos e recheia tudo enquanto você está cantando. Isso tudo é uma questão assim, uma questão até de orquestração, digamos. Se você pensa numa orquestra sinfônica, os caras, os compositores clássicos, quando eles compõem para piano, estavam pensando na orquestra, geralmente. Então, tinha uma determinada área do piano que era os sopros, outra eram as madeiras, outra era, né, as cordas graves, agudas, enfim. Cada frase, cada voz, né, composta pelos grandes compositores, era composta pensando nisso. Alguns nem deram indicação disso, isso nunca foi dado indicação, isso foi coisa que musicólogo descobriu depois. Né? O meu compositor favorito, o Johann Sebastian Bach, sem o qual não estaríamos aqui hoje, de jeito nenhum, pode acreditar. Porque, inclusive, foi ele que inventou ele colaborou na invenção da afinação que a gente usa hoje, que se chama afinação temperada. Antes, se você tocasse uma música em sol menor, digamos, ou maior, para ficar mais fácil. Eu gosto de sol menor, né? Eu acho sol menor mais fácil. Não, mas maior para a gente ter uma ideia mais clara na cabeça. A escala maior é... se você fosse tocar uma música inteira em sol menor, na época do pré-renascentismo ali, onde... Meu, era uma loucura aquela época, né? Os caras faziam tudo ao mesmo tempo agora mesmo, assim. Eles faziam coros, assim, com 43 vozes diferentes cantando junto, em línguas diferentes. Então, é tudo uma viagem. Hoje você escuta aquilo, parece coisa de ET, assim, é um negócio esquisito pra cacete, né? Porém, o que eu tava falando de Bach é que eu gostaria muito que vocês, se eu pudesse, assim, disseminar um pouquinho dessa sementinha de Bach para todo mundo. A partir dele vocês vão conhecer todos os outros. Porque ele conheceu os outros que vieram antes. Ele era um grande fã do Haydn, ele era um grande fã do Handel, do Bach Hobel, né, do Couperin. Eram todos meio contemporâneos. Um grande cara que da época era um italiano, que era contratado pela igreja, que era o Pierluigi da Palestrina, não tem nada a ver com a Lecetar, hein? É, que puta, fazia corais maravilhosos, cara. Conhecia... Isso, cara, cacete. Obrigado, viu? Mas não é verdade, pô. Hoje em dia, talvez, na época da internet, quem sabe, né? Vai saber o que esses caras estariam pirados com tudo que a gente tem hoje. Talvez não fossem nada. O que acontece é que naquela época eles tinham, pô, tempo pra ficar o dia inteiro fazendo isso, cara. Imagina hoje. Por isso que todo mundo na minha casa me acha esquisito, porque eu só fico acordado de noite, durmo de manhã. Qual é o período do dia que você tem silêncio pra trabalhar? Meu, eu acordo de manhã, tem britadeira, tem buzina, tem criança, tem obra. Ah, bicho, como é que você... E o Bach é uma questão curiosa a respeito disso. Apesar de ele não viver na nossa época, né, industrializada e tudo mais, e toda ferrada, ele teve, assim, muitos... Ele era luterano, protestante, teve muitos filhos, né, com a mesma esposa. Era uma coisa, assim, de 12 filhos, não lembro a quantidade. Dos quais, como costumavam dizer antigamente, vingou 3, assim, né? E eles eram compositores também. O Carl Philipp Emanuel Bach, que era um filho mais velho, era um excelente compositor, né? O Christian Bach também era ótimo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: o Bach compunha as músicas dele, era um gênio completo, ele era um cara Einstein, assim, não tem papo, né? Ele sentava no meio da sala, ele tinha lá um instrumentinho de teclado, na época não era piano, era um precursor do piano, era um... mistura de cravo com piano forte,
que tinha um somzinho meio vagabundo até, né? Muito diferente disso aqui. Isso aqui é uma bomba, né? E se ele sentava no meio da sala, não era muito rico nem nada, ele era um mero mestre de capela lá em Leipzig, aliás. Desculpe se eu estou comendo o tempo do concerto, mas enfim. É que eu me animo falando essas coisas. Puta, limpou o pé com isso aqui. O que foi? Peraí, acho que eu estou sendo repreendido. Mentira. Era isso mesmo. Mas não os culpem, eles têm hora para ir embora e fechar toda essa estrutura aqui. A culpa foi toda minha, minha culpa. Minha gratidão. Bem, para encerrar esse papo, eu vou começar tocando uma pecinha curta, que é uma tocata de Bach, que é bem simples, mas ela é profundamente integrada, profundamente interessante. E ela vai já botar a gente no clima do resto das músicas dos arranjos que vem aí, né? Então, bom concerto para vocês e para mim também. Sempre achei legal quando fazem isso. Joga, né? Tive a minha fase pirata, eu sei. Antes de começar, vou tirar 30% desse volume de piano. Ele é muito bom, quem está fazendo esse som hoje aqui, eu chamei especialmente para isso. E o nosso aumentador também. Então, dá uma segurança a mais para nós.
sabe. O diabo. Sim. The buzz of man. The dogs. And everywhere. Da história do espectador, então eu corri pro piano, aí isso aqui que era Mi mesmo, né? Era um Mi não de escala, de modo, né? Ele é um Mi frígio, não quer dizer que seja frígido, frígio. São as escalas gregas, o guitarrista estuda muito isso. E fica muito estranha a harmonia da música de começo, mas ela vai dar uma suavizada depois, mas ela volta nisso. É muito esquisito isso, né? Por isso que daí surgiu a ideia de chamar a música de Lismo, porque na música portuguesa tem muita influência dos mouros, né, dos árabes, do norte da África. Então eu achava que tinha uma sonoridade assim meio que híbrida, né, dessas duas coisas. E deu certo. Essa música também eu fiz, foi um desafio meu quando eu gravei lá na Alemanha, na Inglaterra, com... gravar aí, tá bonito também. Foi um bom som. Gravei lá com o Christian Garides, né? Aliás, faleceu recentemente, tá todo mundo falecendo aí, então aproveitem. Tem aí, pô, você tá fazendo tantos projetos aí, por que será? Eu não sei, porra. Aí que eu não tô aí amanhã, né? Pô, meu, você só faz frase perfeita, cara. Genial, né?
Deixa eu pensar uma boa profissão pra você, cara. Telemarketing? Não. Marketing. Ai, ai. Ah, não. Podia ser... Ah, corretor de imóveis. Talvez. Mas aí né, vai dar a declaração pro imóvel, não pro contador, pro comprador. Continuando. Senão manda a gente embora. E vão embora também. Pra apagar as luzes. Falando de começo. Tinha exatamente um piano Yamaha nesse estúdio, que foi onde eu gravei um light e tudo. E foi o produtor inglês que veio fazer o trabalho, o Roy Rowland. Doidão, né? Mas o cara produzia muito bem, já sabia tudo. Né? E o equipamento que nós tínhamos aqui era de primeiríssima qualidade. Era ali na. Até não muito longe daqui, não. Era naquela rua do Mackenzie descendo para Santa Cecília, né? Hoje virou uma garagem. Eu olho, eu vejo o esqueleto do estúdio lá dentro, assim, choro, sabe? Porque, cara, eles tinham uma das melhores mesas de som do mundo. Era tão boa que quando eles desmontaram o estúdio, a fábrica comprou de volta para o museu. E aquele som daquele disco que o Taylor fez é um som absolutamente analógico, né? Agora, a gente viveu numa época em que não tinha, assim, era muito difícil programar computador para... Você queria fazer uma sequência de teclado com som de piano, ou de órgão, sei lá, de qualquer coisa, de strings. Não dava, dava. Tinha uns computadores estranhíssimos, se chamava sequenciadores. Eu tinha uma maquininha dessa, que você ficava assim, botando os numerozinhos, aí aparecia a nota, entendeu? Aí você botava um número a mais, ela durava mais, durava menos, ia junto com a outra. Aí era coisa de maluco, né? Coisa de matemático, né? Mais tarde, com a melhoria da tecnologia, é que o próprio Cubase foi um precursor nisso. Eu tive o Cubase bem cedo também, num computador Atari, né? Até os meus ex-alunos lá da Yamaha, eu fiquei de mostrar para eles, acabei não mostrando, porque não dava para tirar de onde estava. Se eu tirasse, acho que ia vir uma múmia junto, não sei. já estava assim, virando fóssil, né? Assim. Mas era muito legal, era muito legal. A Atari teve uma época que ela fez computadores voltados principalmente para música, para arte. É na mesma época que o Apple estava desenvolvendo aqueles primeiros, aquelas caixinhas preto e branco, né? E foi ali que eu comecei a mexer com informática para música, né? Mas quando gravou essa música do Viper, que é a Live for the Night, não tinha nada disso. A gente estava lá jogando no estúdio, lindo estúdio, o estúdio que gravava o Altemar Dutra, sei lá, entendeu? O Emílio Santiago.
Mas eu só gravava uma galera assim que vendia pra caramba, né? Era o estúdio da RCA, depois virou BMG, Ariola. E, cara, assim, tinha tudo rolando no estúdio, menos um sequenciador. Não dá pra fazer, não tinha computador naquela época. Eu tô falando do ano de 88 para 89. É isso? É. É porque o Soldier foi 87. Então, o que aconteceu? A gente também não tinha, assim, os teclados nossos. Não eram aqueles puta teclados, aqueles puta timbres, né? E a gente queria, com essa música, conseguir um timbre fodão, especial, que seria uma mistura de cravo com violão, com piano, né? Com pad de teclado. Aí a gente arranjou emprestado dois teclados, cara, que eram míticos, sabe? Era um francês que morava no Brasil, vocês devem lembrar daquela banda Metrô. Era o tecladista da banda Metrô, cara. E que veio de boa, emprestou os dois teclados dele, eram dois Roland, um D50 e um S50. E aí, o que aconteceu? Eu gravei uma parte no D50 e outra no S50, que era o sample da época, né? Foi foda, porque o Roy Rogers botou um metrônomo, pack, e eu tinha que tocar isso com a precisão mais exata do mundo. Eu fiquei, sabe, repetindo de ano ali, vários anos, entre aspas, né? Tinha que voltar no dia seguinte, fazer de novo. Mas o legal dessa história é que aquilo lá não foi programado, aquilo foi tocado, né, meu? Então era uma mão fazendo uma coisa e outra. E aí eu mesmo inventei esse arranjo no começo, antes era só acorde de violão, né? Aí a gente botou uns acordes juntos, a gente botou um... E deu um puta do resultado. Não é à toa que, provavelmente, é a música mais famosa do Viper até hoje. Pelo menos é um hino, né? Bom, tá vendo por que eu não posso trabalhar no emprego? Eu gosto de inventar umas introduções novas para vocês. Still
Nossa senhora. Essa foi de Calbi, mano. E pior que a microfonia que deu ficou perfeita. Falou, porra, não sai de novo não, tá vendo? Grava aí. Porra, de novo. Vamos lá, se eu viro uma parada, deixa eu tocar, vai. As my body and my soul can keep pretending in the heart of me. Um cara uma vez, puta que pariu,
meteu um pau em mim, falava assim, esse cara copia todos os músicos clássicos. Claro, porra! Era a minha intenção desde o começo. Tanto que eu tava a dica, pô, essa música chama Moonlight por quê? Existe a sonata lunar. Pensa um pouquinho, cara. Ele criticou também a Unfinished da Lembro. Não lembro. Não lembro. Eu tô achando que você pode ver a capanga, hein, meu? Vamos conversar depois aí, fazer assim. Tem muita gente que. Ó. Precisava dar uma sumidinha. Por um tempo. Quem sabe o que eu falo? Então, já prestando uma homenagemzinha a Bach, vamos prestar a Beethoven, que é o trio, né, meu? Se vocês ouvirem tudo de Mozart, de Beethoven, acabou. Não precisa ouvir mais nada. Schubert é legal. Por isso, o Finisterre Alegre de Schubert é a Sinfonia Inacabada. Cara, não precisa estudar muito inglês. Vai no tradutor de qualquer, vai pô. Unfinished. Inacabado. Alegro, porque era o movimento da sinfonia que foi inacabado. O primeiro movimento. Era o único, aliás, foi o único que ficou. Né? E, na minha opinião, era a sinfonia mais bonita de Schubert. Que o Schubert tinha um estilo muito parecido com o Beethoven. E era um cara tão simples assim, ele. Tocava violino na Orquestra de Viena, não sabe nada da boa, nada dele, low profile, como se fala, né? E fez coisas maravilhosas. Morreu aos 35 anos também, como Mozart. É. Sim! Calma! Sim. Calma! Calma, calma! Calma! Vamos continuar, vai! Eu fiz essa música com 17 anos, eu já queria prestigiar a Beethoven. Né? Eu estava entrando na faculdade nessa época. E aí o Wagner achou muita frescura, e aí eu também tinha que estudar pra cacete, aí a gente se separou naquela época. Mas somos bons amigos hoje. Né?
Suddenly você ficar, né, distinguindo por preferência sexual, porra. Tem problema. Não, digo, as mulheres que estão com lindas também, nunca vi, acho que eu nunca vi. Eu. É? Ah, é, são chatas, é verdade. Tô brincando. A gente aguentou tanta porrada na cabeça durante 20 anos que vale a pena agora desenvolver um pouquinho, né? Coitado do Corinthians. Vai voltar seu cliente. Acho que não, né? O cara tá voltando aí, vai dar certo. Vambora. Bom. Agora, cá entre nós, hein? O hino do Corinthians é o mais bonito de todos, hein? Porra, o Palmeiras, velho. Essa música de cantina, meu, porra. Tá bom. Mas Santos! O Santos é interessante, tem uma parte que fala: Santos! Santos! Gol! Isso por si, né? Chega! Silêncio! Silêncio, pô! Vou tocar uma música que ela não foi feita para piano, mas, puta, é uma das músicas favoritas assim, que eu já escrevi. Né? Vamos lá. Eu fiz uma bem bolada aqui, acho que saiu legal. Quer dizer, não tem uma parte que é piano, mas não é o principal. É uma música que gosto muito. Thank you.
repertório que não tava boa. Ficou bom, velho. Essa parte aqui é tão... Na boa, vai. Waiting for Sunday. Thank you.
Thank you.
Não posso. Eu não gosto da arrependo. Não, até você guarda, né? Você usa daqui a 2 anos. É possível. É assim que funciona. Então eu vou fazer diferente. Vou manejar um outro grande compositor. Que nós, já que nós estamos nessa tonalidade. How we are going to hide.
Ontem e ontem, durante as, tipo, as 3 horas, ele não para de falar, né? E eu falava, amado guru, querido mestre, mas ele é mesmo, cara. Tem um cara no Brasil que eu pago um pau feio. Assim, é uma coisa engraçada, porque a gente tem uma amizade pessoal muito legal. Mas quando a gente fala de música, cara, eu vi um aluninho assim na frente do cara. Eu fico envergonhado, cara, pessoalmente. É, ele queria ter vindo tocar nos shows do Xamã em São Paulo. Ele ia tocar no de BH, mas ele não estará em BH, mas estará no Rio, então ele vai tocar no Rio com a gente. Quem quiser ir lá? Se voltar vivo? Eu estou falando que eu fui recentemente. Tá brabo, cara. Né? O projeto está fazendo um cobertinho lá. Você tem que passar exatamente entre os balas cruzadas, né? E falaram assim um dia. Vai de ônibus e BRT que eles não, pobre eles não vão tirar, né? Puta, aí outro dia eu vi no da Atena, BRT no Rio parado, todo mundo jogando no chão, os balas traçando assim. Né? Pô, não dá, então tem que ir de, sei lá, de foguete, não sei. E assim, o Rio, cara, a cidade que eu gosto muito, né? Porque minha família é de lá, então eu passei a infância praticamente lá. Era outra coisa, né, bicho? São Paulo também era. Acho que cabe a nós aí fazer a nossa parte, né? E não vou fazer nenhum discurso político porque às vezes eu não dou mal fazendo isso. Mas eu acho assim, a gente da mesma forma que sabe tirar, sabe pôr e sabe tirar, e sabe pôr e sabe tirar, e sabe pôr. Isso não é sexual não, tá? Mas tem que saber pôr e saber tirar sempre. Já que a gente é tão democrático assim, a gente deve dar sim a chance de que tudo dê certo. Eu torço muito para que tudo dê certo. Mas se não der certo,
traz o tema de volta. É o vampiro, né? É o vampiro Serra. O Temer é um mordomo. O Serra é que levanta daquele caixão assim. Um show de horror, eu pensei. Essa aliança aí. Matava uma família, mas o caralho. E o mãozinho é o Lula. A Dilma lá também muito chapada, assim. Muito. Pelo menos era engraçado, né? É. Você explica um negócio desse lá fora, ninguém entende porra nenhuma. A gente realmente é o país da jabuticaba, meu irmão. O pior é que é gostoso. Você vai pros países assim, né, pô? Tipo, lá na Escandinávia, o pessoal adora aquela... Na Europa, em geral. Eles fazem bala, fazem doce, fazem tudo com aquela raiz preta, né, que chama licorícia. Lá eles chamam de lacrits. É horrível, meu. Aquele negócio só pode servir para quando dor de garganta. Deve ter uma quantidade medicinal que eu não sei. Hã? Delícia! Porra! Meu filho acha. É, masoquista sempre tem. Eu vi uns mexicanos comendo pimenta pura também já, pô. É, cada lugar com a sua. Com a sua cultura. No nosso caso é a mandioca, né? E a jabuticaba. A jabuticaba é. Bom, deixa eu parar por aqui, chega. Porra, meu. Fui contratado pra ele. Tô tão mal que eu nem consigo ler isso aqui. De óculos, hein? Então, voltando ao finalzinho da música. Where have you been now? No more.
3, 4. Vai! Quis fazer uma firula que eu não devia. Claro, isso dá pra fazer, né? Seja assim maravilhoso. Mas, pô, o piano da Inside é assim, né? Tipo aquelas tecladinhas que a criança compra pra aprender a tocar nas notas. É assim, cara. Então, por isso que eu fiz questão de tocar essa música no Diário Vastai, porque... A coisa que eu acho mais fundamental do piano, independente se você toca bem, improvisa bem, sola bem, tem uma boa memória, tem uma boa técnica, etc e tal, ele nos dá a possibilidade, esse instrumento aqui, de mexer com uma coisa que é própria da música e com as bandas a gente não mexe muito, porque é muito difícil. É a dinâmica. A dinâmica quer dizer mais baixo, mais alto, no meio, silêncio, som. Tudo isso faz parte da música, definição de música. Né? Com banda de rock, banda de metal, pô, quem consegue fazer tá de parabéns. Eu já tentei várias vezes, mas eles esquecem na segunda vez. Então, a gente tem que se acostumar ao nosso environment metal. Olha, consegui ver esse óculos. Consegui ver? Cara, tá ficando um negócio feio aqui. Melhor, né? Como é que é? Ponto 52? Que isso? O nono do tamanho da letra. Hã? Tamanho da letra. Ah, porra! Eu entendi. Ponte 52. Eu falei, não, caiu um viaduto de fato. Mas... Eu vi. Thank you.
o tom e manda. Thank you.
Costumo comer muito cabelo quando eu volto. É inevitável. E pra tirar fora. No meio do show, então, nossa puta ânsia de volta, tem que enfiar a toalha inteira na boca pra ver se volta junto, né? É isso, cara. Filma uma toalha, um guardanapo, que tiver gravado. Porque você não sai, o cabelo é um treco assim que vai grudando de fogo. Acabei engoliu. É ruim pra voz. Fica cantando meio parecido com o Tony Ramos. Laringite, laringite e... Bronquite. Bronquite mesmo? Asma. Eu tenho bombinha aí, viu? Eu não tenho bronquite. Mas eu gosto. Meu pai tinha bronquite, ficava o dia inteiro pela porra. Eu falava, puta, ele não deu pra usar bombinha, cara. Eu fiquei maior de idade e comprei. Está embaçado, fora de prumo. Não. Isso só está me atrapalhando. Por isso que eu uso óculos no show. Eu prefiro tropeçar nos trecos do que sair um desse voando. Outro dia saiu um voando. Onde é que foi, cara? No aeroporto, sei lá. Eu perdi uma lente. Eu perdi uma lente. Aí, pô, você ficar com a olho de uma lente só. Muito ruim. Cheveró. Esse óculos, eu tenho dois dele, né? Dois demais. Não fazem mais ele. É... Puta, esse óculos aí, bicho, se eu ficar sem ele. Quer me sacanear? Arruma o meu óculos. Ah, a gente estava chegando no refrão. Vou pegar daqui então. Hear the sound.
Fala sério. Eu realmente tive um atraso, não foi culpa minha. O Uber me deixou aqui no meio do metropolitano. E eu tenho que voltar lá com R$1.000. Então, cara, assim, apesar disso, apesar de toda a pressa e o estresse, né, a gente não quer que isso aconteça nunca. Mas fala a verdade, você não dá vontade de ficar, tipo, 4 horas fazendo assim. Pode continuar. E se eu tocasse Iron Maiden, então? Aí vocês iam pra... Não, calma, esse é o último do show, pô. Drive for Ed. Só pra Queen. Aí... Eu não ia tocar hoje, não ia tocar. Nem meia lá do set. When the sun cried out. Ah, vai todo mundo cantar coral? Fica lindo. Tá bom, peraí. Eu não tenho como ler pra dentro. Thank you.
mim não sentindo, não. Pra mim é a melhor banda de rock que já existiu. Os Beatlemaníacos que me perdoem. É, claro que sem os Beatles não haveria o Queen, né? Fizeram, inventaram muita coisa, os próprios Rolling Stones, as próprias, né, as bandas da época lá, o Doors e tudo, mas pô. Queen foi a banda que mais variou musicalmente ao longo de toda a carreira. É um hit atrás do outro. Meu, quando os caras falaram assim, a gente quer fazer música eletrônica, dance music, eles foram e fizeram, deu certo, cara. Eles falaram assim, a gente quer fazer punk rock, deu certo. Quer fazer... Eles têm um monte de música que é ritmo de bolero, cara. Tchá-tchá-tchá. Você pega lá no teclado, né? Tipo... I want to make free. Ué? Isso é um bolero, cara. Muito louco. Se desse na mão da Rita ali, ficava direitinho. Nada contra a pessoa, tá? Até achava ela muito legal, só que não é o meu cup of tea, né? Tô lendo um negócio muito esquisito aqui. Calma, filho! Já sei. Eu toquei da outra vez para encerrar as nossas homenagens musicais, né? Eu também não ia tocar na época, mas toquei. Vocês sempre conseguem. Mas é legal isso. Eu vou preparando outras coisas para os próximos. Esse formato aqui de show, eu espero que... sucesso que não... subir comigo hoje. Espero que continue no Sesc pelo Brasil inteiro, porque meu, o Sesc é o sonho de consumo do músico e do público, né? Porra, ingresso barato, puta conforto, os melhores equipamentos, as puta localizações. E o músico ainda pede um piano e tem. Porra. Isso é genial. Eu quero agradecer meu amor Sesc por ter acreditado nesse projeto, porque... Na verdade, nem era para ser tão instrutivo quanto eu estou fazendo aqui, né? Acho que é um pouco de sentimento de culpa de ter chegado atrasado. Eu ingeri alguma daquelas fumaças que estavam por ali, né? Chama-se fumo passivo. Não sei se tem a ver com a apresentação de hoje, mas que tão barato está. Vou dar uma passadinha lá, quem quiser a gente pode conhecer o pedaço. Já fiquei brother da galera. Mas tem que levar aquele Milão lá, tá? Senão não volto. Tá legal. Eu vou prestar uma última homenagem aqui. Essa é uma peça que... Quando eu comecei a tocar piano um pouco mais de verdade, digamos assim, a gente tem que passar por um... Tem que passar por um momento da vida do estudante, ou depois que você se torna um concertista de verdade, que era a minha vontade, né? Até um certo momento. Mas aí a vida levou para os lugares. E foi bom. Isso aqui eu ainda, pô, amo, cara. E eu consegui trazer um pouquinho disso para dentro do rock, né, para dentro do metal. Acho que piano mesmo assim, talvez tenha sido a primeira vez. Tinha sempre os tecladistas, eu sempre respeitei muito os tecladistas, gostei muito sempre dos trabalhos do John Lord, do Rick Wakeman, né? E sempre curti pra caramba, mas assim... Era difícil ver um pianista numa banda de rock, né? Era uma coisa mais do jazz, ou da música clássica. Então, pra mim é como eu falei pra vocês, né? é um sonho realizado. Quando vocês forem embora, eu vou pedir pra ficar aqui mais umas 2 horas tocando. Pode, esconde aí. Aqueles caras que escondem pra ver outra sessão do cinema. Quando eu gravei o último disco junto com o Xamã, né?
o Reason, eu gravei as partes de piano de verdade, né? Um piano que era um puta piano que tinha na minha ex-faculdade. É tão bom quanto esse aqui, ou melhor. E foi engraçado porque os caras terminaram a gravação, os caras estavam juntando os cabos e tal, ô meu, vambora e tal, já juntando tudo aqui, tatar e tal. Eu nem escutei os caras falando. Estavam tocando aí, mas já acabou mesmo. Tipo assim, não, mas não é todo dia que eu pego num desse, entendeu? Assim, tipo, é, isso aqui é sonho de consumo para muita gente. Eu sou um deles. Eu preferia ter um desses do que ter, sei lá, cara, 4 Mercedes. Entendeu? Faz muito mais sentido. Então, fora que, eu não sei, eu acho isso aqui bonito demais. Como falei pra vocês, eu acho uma obra de arte. E agradeço mesmo o Sesc por compartilhar a minha visão. Agora então vou pedir que todo mundo meio que relaxe. Relaxe, mas que não relaxe no sentido de ah, a vida é linda, estamos no campo e tal. Não. Relaxe para dentro do seu interior. Porque o que esse cara escreveu nessa primeira página do primeiro volume, do primeiro disco que foi feito na era moderna da música clássica, que foi quando o instrumento passou a ser afinado de um modo que podia tocar e tocar e tocar em todas as tonalidades sem precisar ir lá e reafinar. É, alguns intervalos saíram um pouquinho prejudicados com isso. Tipo, na escala pitagórica lá da Grécia Antiga, a terça menor, que é essa aqui, ó, ela não soava tão batida assim, ela era mais lisinha. Em compensação, essa nossa de hoje, privilegiou as quintas, as quartas e a oitava, naturalmente. Cheio de aula. É, o que eu quero dizer é o seguinte: quando esse cara foi começar a desenvolver o novo piano, que começou a ser usado dali em diante, direto, que era o piano já temperado, ou seja, cada meio tom é igual ao outro. Antigamente não era, antigamente um meio tom era um pouquinho menor do que... Por exemplo, um violinista que não tem traste no violino, ele toca sempre, vamos supor, o Ré sustenido mais para si, mais alto, mais agudo, do que o Mi bemol. No piano só a mesma nota, tem nota aqui. Aqui não dá para fazer isso. A gente tem outras vantagens que eles não têm, né? Agora, por que que é engraçado, né? Porque é a nota oposta. O Ré sustenido é mais alto porque ele vai cair no Mi. Ele é... Naturalmente, se ele está aqui, ele vai... Vai resolver aqui. O outro é para baixo, porque está no... Aí faz sentido, né? A música... Por isso que eu falo música ocidental o tempo todo. Porque a música árabe, a música indiana, a música africana, a música asiática inteira, a música da Polinésia nativa, eles não têm 12 notas só. Eles têm umas 39, sei lá. Eles sabem reconhecer, né? É que nem aquela história dos esquimós lá na Groenlândia, né? Que diz que tem uns 352 palavras diferentes para designar gelo. Claro, né? Os caras vêm sua vida inteira com ele. A sua também. Quer ver uma coisa interessante? Vou fazer uma coisa interessante, sério. Geralmente, quando você aperta o piano, isso é fantástico, né, cara? É foda. Outro dia, o filho de um amigo meu veio me perguntar: quero ser vocalista. Vai estudar piano. Vai estudar piano primeiro. E se você estudar, não precisa ser piano, naturalmente, mas um teclado, uma guitarra, um violão, se você tiver um mínimo de embasamento harmônico para poder cantar em cima, para saber o que você está fazendo, se você for um baixista, um baterista, um vocalista, puta, como você vai fazer melhor, cara? Para quem quer estudar, tem gente que nasce já com puta talento, não precisa, né? Não, eu estudei pra cacete.
Estudei mesmo, cara. E gostei de estudar, gostei de ir a fundo, saber onde começou. E até hoje não entendi onde vai parar. Aquela coisa. Bom, então eu gostaria que vocês relaxassem para escutar essa música, que depois ela foi reescrita, tá, por um outro compositor, que o se utilizou disso aqui, mas isso aqui é do ano 1710, alguma coisa assim. Ele nasceu em 1685, tá? Na época do reinado do Rei Sol, 1014. Mas olha o que esse cara inventou na época, né? Aí inventaram uma versão, assim, ficou linda também, super conhecida. Mas eu quero lembrar sempre as pessoas de que começou como um exercício para piano. É o primeiro prelúdio em Dó maior do Cravo Bem Temperado de Bach. Vocês vão reconhecer. Thank you.
Yes. Diferente em cada parte da música. Eu achava que seria mais legal.